Como é que você foi embora sem dizer pelo menos adeus? Me fez sofrer tanto assim, um coração apaixonado por você. Como é que você depois liga e foi embora, mas e vai voltar pedindo pro meu coração? Você lugar. Como é que você foi embora sem dizer pelo menos adeus? Como é que você foi embora sem dizer? Você se foi. Um, dois, três, seis.